Na sequência, vamos se preparando. Última etapa, a grande final aqui no CT Google 214. Já vamos acompanhando. Já passa por ele agora. Agora para ele o piloto da cidade de Itaboro, no Mato Grosso do Sul. Já vamos se preparando no passo fechado. Logo após o 50 cilindrada. Quase um que meteu! Número 29! Vem! Vem! Serinçado mesmo aqui no Paraguai! Egílio, Egílio vermelho! Passa por aqui!